Sobre os trabalhos que tenho aqui, eles são trabalhos relativamente recentes, que partem da ideia de explorar construções ou configurações arquetípicas ligadas à arquitetura, casa, porta, janela. Esses processos de representação partem de uma ideia do desenho rigoroso, da representação dos métodos ortogonais, mas ao mesmo tempo subvertem-no. E interessa-me sobretudo a exceção, o erro, a imperfeição. Aquilo que dentro de uma configuração que é reconhecível pode tornar particular e singular cada peça. A ideia de modo e de repetição está também presente, mas paradoxalmente também é de exceção. Ou seja, estas construções são distorcidas e reconfiguradas à luz de superfícies, texturas que não são figurativas. Não. Há uma vontade de abstração, apesar de tudo. Que é importante para mim e que aqui no espaço ganham forma, e isso sim foi específico para aqui, ganham uma espacialidade que também diz coisas sobre o trabalho. Ou seja, esta montagem de algum modo unifica estes trabalhos, que são trabalhos diferentes, mas relacionam-os de uma forma em que o espaço, mais uma vez, é importante, não apenas em cada trabalho, mas na forma como eles estão apresentados aqui no Espaço Mira. Estas peças são desenhos, são bidimensionais nesse sentido, são montagens, colagens a partir de desenho em papel, mas aludem a uma terceira dimensão. De facto, são construções que podiam ganhar uma terceira dimensão se fossem montadas de outra forma. Elas são uma espécie de desmontagem de uma outra construção a que o observador não tem acesso. Ele só tem acesso ao desenho, à reconfiguração que eu proponho dessa construção tridimensional. Ela pode ser idealizada e completada pelo observador, não é? Na medida em que algumas poderiam ser casas, dobradas ou montadas de outra forma, mas elas são apresentadas sempre como desenho, como superfície bidimensional. A cor e a textura acaba por ser o mais marcante neste desenho e nesta reconfiguração que eu proponho, mais do que a tridimensionalidade.